Sejam muito bem-vindos! Está começando mais um programa Padrão VIP nesta quarta-feira, feriado. É muito bom estar com vocês mais um dia. Lembrando que a nossa transmissão é 100% digital e ela acontece em multiplataformas. Você pode nos assistir pelo Instagram, pelo Facebook, pelo site ou pelo YouTube no vipsocial.com.br. E hoje a gente vai receber aqui nos estúdios do programa o Adriano Táxi da Magic Festas e Eventos para conversar e falar um pouquinho com a gente sobre tudo o que aconteceu na Magic Kids Experience. E também nós vamos conferir tudo o que rolou no primeiro encontro de empresários e amigos da Energiluz. Fique conectado que o programa Padrão VIP está só começando. Estamos recebendo aqui nos estúdios da TV VIP, para o Padrão VIP, Adriano Táxi. Ele que é dono do Magic Festas e Eventos aqui de Tijucas. Uma casa lindíssima, super bem preparada para receber o público. E a gente vai falar sobre uma super novidade, um evento que aconteceu essa semana para o público infantil, aproveitando que é o Dia das Crianças, a Semana das Crianças, né? Aconteceu na Magic, o Magic Kids Experience, que foi sensacional. Adriano, seja muito bem-vindo. Obrigado, Danúbia. Falando um pouquinho da ideia desse evento, né? Então foi um evento que a gente resolveu lançar ele justamente no mês das crianças. Então, com esse evento a gente preferiu que juntar o aniversário do Magic, que mês que vem vai fazer 5 anos, então a gente antecipou ele para esse mês. E também resolveu fazer essa experiência com o cliente. Como é que é essa experiência? A gente resolveu montar o nosso espaço, deixar ele totalmente decorado para o público infantil, para eles entenderem como é que funciona os serviços, como é que funciona a casa, como é que a casa fica decorada com um ambiente infantil, né? E com isso a gente convidou alguns clientes, amigos e parceiros para estar nesse dia e propondo essa experiência. Então, assim, foi um evento incrível, um evento de degustações, onde eles puderam estar provando nossos coquetéis, bebidas, atendimento. As crianças puderam levar suas crianças para brincar no nosso parque também. Ah, e elas adoraram, né? A gente esteve por lá, daqui a pouco a gente vai mostrar para vocês tudo que aconteceu lá. E as crianças realmente ficaram encantadas, né? Adriano, com toda aquela decoração, os bichinhos que tinha lá de pelúcia. Era a coisa mais linda de ver o brilho no olhar deles, né? Isso, eles ficaram realmente encantados, né? Também daí a gente estava assim, a gente sempre quer propor essa experiência, né, para os pais, né, levar lá a sua criança, deixar eles poderem curtir as festas mais, entendeu? Então hoje o nosso espaço, ele é um espaço onde ele é fechado, né, e a gente tem uma equipe de monitoria muito legal, onde... Me chamou muita atenção isso, né? A tua equipe que ficava cuidando das crianças ali, para os pais até poderem conversar e analisar melhor. Tinha, para cada criança, praticamente, tinha alguém cuidando ali da tua equipe, não é? Exatamente, exatamente. A ideia justamente é essa, né? É ser uma festa, um evento, onde que os pais possam aproveitar também, né? Tanto os pais quanto os convidados ali que tem que levar suas crianças, podem deixar no parque, que é um parque aberto, né, dentro do espaço onde eles conseguem estar vendo teus filhos ali com as monitoras cuidando deles também, mas eles também podem aproveitar, né? Então, assim, é um espaço totalmente amplo que ele proporciona essa experiência para eles, né? É, e a Magic ali, falando desse lado infantil, ela, o que, que ela proporciona para os pais, para os clientes que querem fechar, né? Tem a questão da decoração, da bebida, o que a Magic oferece? Então, hoje o Magic a gente consegue oferecer para eles toda a parte de alimentação, bebida, equipe de atendimento, monitoria. Uma parte da decoração a gente consegue fechar diretamente com a gente, como temos parceiros de decoração também. Entendeu? Então, assim, vai muito do que o cliente quer. O que a gente procura hoje? Todo atendimento que a gente faz no Magic, ele é personalizado. Porque, assim, o que a gente vê? Cada um tem um sonho diferente. Ninguém é igual, né? Entendeu? Então, assim, a gente tenta sempre adaptar cada evento para cada pessoa. Desde a parte de alimentação, bebida, a decoração, toda essa parte a gente consegue personalizar bem de acordo com cada família. Com gosto, o que ela, né, quer. Eu acho que é o mais importante é isso, né? É a pessoa ter realmente o que ela sonhou.
naquele dia? No Magic Experience, teve ali uma degustação de algumas, né? Tipo, batatinha frita, teve uma delícia, pipoca, teve salgadinhos, teve risoto. Então, isso é o tu tentou unir um pouquinho de tudo que tu oferece ou tem um cardápio muito além disso ainda? Não, a gente tem um cardápio muito além disso. Assim, ó, ali nessa experiência que a gente propôs para o cliente, o que que a gente tentou mostrar? Que uma festa infantil, ela não é simplesmente salgadinho, entendeu? Então, assim, ela pode ser muito além. Tem que ter o salgadinho, sim, que ele é clássico das festas infantis, é legal e é uma ter delícia também. O salgadinho, o cachorro quente, a batata frita, mas como a gente leva bastante parte do público adulto também, então a gente tem que pensar nesse público, né? Então o que que a gente faz para isso? Então, assim, a gente serve a parte do finger food, né? Que nem nesse a gente tava com alguns risotos de camarão, risoto de filé mignon. Então, algumas outras ideias puxadas um pouco mais para os celíacos também, entendeu? Olha que bacana. Então, a ideia é a gente conseguir mostrar um pouquinho de cada coisa. Mas, assim, o nosso cardápio é muito além disso. Tem muito mais coisas, entendeu? Com certeza. E estava realmente tudo uma delícia, né? O atendimento também é algo que a gente percebe que a Magic preza muito, né? São super atenciosos, estão sempre ali prestativos, né? Como que é reunir uma equipe assim de qualidade? Então, a nossa equipe, ela vem em treinamento há muito tempo, né? A gente hoje, assim, tem uma equipe extremamente enganjada para proporcionar o melhor atendimento para o cliente. O que a gente vê hoje de dentro ali é que, assim, ó, é algo único. Sempre que chega uma mãe lá que quer fazer uma festa de um ano, é um sonho para ela fazer uma festa de um ano, entendeu? Então, a gente, você fala assim, não pode ter falhas e não pode ter não. É aquela questão que, assim, que tu tem que realizar realmente o sonho daquela pessoa naquele dia. Então, desde o atendimento, desde ela ficar tranquila, dela saber que os convidados dela estão sendo bem atendidos, que ela está sendo bem atendida, entendeu? Então, assim, a gente preza muito para isso com os nossos atendentes. Então, assim, eles são muito educados, a gente cobra bastante isso e são muito bem treinados para isso também. Olha que bacana. Então agora eu vou pedir para a produção colocar aí o vídeo para vocês conferirem tudo. O Padrão VIP esteve lá, a gente registrou cada momento. Dá uma olhadinha. Então, essa é uma experiência, na verdade o Magic está completando nesse ano 5 anos, né? E a gente resolveu propor uma experiência para o cliente. Ao invés de simplesmente comemorar o aniversário, a gente quis aproveitar o mês das crianças, né? E montar o espaço, trazer os clientes nossos para conhecer o espaço decorado, para eles terem uma experiência de como é o nosso serviço, como é chegar aqui, estar em uma festa, né? Então a ideia nossa foi mais ou menos essa, trazer um pouco dessa magia para os nossos clientes. Já fez o primeiro aninho dela aqui e com certeza não tinha como não fazer aqui de novo, né? O segundo aninho da nossa princesa. Então, hoje a gente teve bastantes convidados legais aqui, então a gente teve degustações de parceiros, de docinhos, Drink Kids, que é um lançamento de drinks para criança. Então, assim, a gente teve alguns parceiros de cabine fotográfica, decorações, uma decoração inovadora, então várias coisas diferentes do que as propostas antigas, entendeu? A gente está buscando um pouco mais de inovação para os nossos clientes nesse momento, né? Eu adorei que eles comemoraram de uma forma muito divertida esses 5 anos e queria parabenizar eles por ter esse desenvolvimento tão bom que eles tiveram. Eu amo esse lugar, eu amo a Adriana, a Eliane, todos os que aqui trabalham nesse lugar maravilhoso. Queria parabenizar eles, né, porque eles são pessoas fantásticas, queridas. Então, aqui é um ambiente muito legal, com muita estrutura para as crianças. Eu tenho dois, né? Dois pequenos, um de 3 anos e meio e um de 1 ano e meio, e eles adoram. Sempre tem festa aqui, é uma alegria. É uma luta para ir embora, né? Se quiserem saber mais, vamos na nossa página, né, no Magic Kids para festas infantis ou @gastronomia Magic para bufês externos, que a gente atende também.
E se for para fazer eventos sociais, eventos na casa, daí Magic Festas Tijucas. É só procurar a gente por ali, dar um oizinho ou entrar no site do Magic também e fazer um orçamento diretamente por lá. E olha que bacana que foi, né, Adriano? Ah, espetacular. Eu adorei, acho que tu pode fazer isso sempre, viu? Foi muito bacana. Vamos fazer sim. Esse ano, inclusive, já teve, né, acho que todo mês tu faz uma mostra para aí o público adulto, né, que a Magic também, além das festas kids e de toda a preparação que tem lá, estrutura para o kids, tem também para as outras festas, né, de 15 anos, de casamento. Conta pra gente um pouquinho. Isso, a gente está fazendo agora mensalmente, né, as degustações adultas, né, que é puxado mais para o público de casamento e aniversário de debutantes, né. Então, uma vez por mês a gente faz essas degustações, são degustações que são para poucos clientes, que é justamente para a gente poder dar atenção, tirar dúvida, né. Então, assim, a gente limita hoje ali a no máximo 12 casais. Então a gente marca um dia por mês, a cada mês a gente já tem a data do próximo mês, né? Que daí a gente vai agendando para aquilo lá. Então com isso também a ideia é uma experiência também, mas mais para o público de casamento daí. Então daí vai ter lá fornecedor de docinhos, fornecedor de música, de vestido, maquiagem, DJ. Tem um pouco, uma amostra de um pouquinho de cada um deles também, para eles tirarem dúvida. E com isso degustação de bufês nossos, de coquetéis, drinks, então assim a gente faz essa amostra também mensalmente. E o bom é que o cliente ele se sente seguro daí, né? Porque além de ele estar escolhendo algo para sua festa, para a realização daquele sonho, seja casamento, seja 15 anos, ele está provando também do produto antes de colocar para os seus convidados, né, Adriano? Isso, a ideia é justamente essa, assim, é o cliente poder contratar um serviço de qualidade tendo o cheque daquilo, né? Então assim, ele pode ir lá, ele vai provar, ele vai viabilizar aquilo, ver se é igual, se é o que ele quer. Se precisar fazer alguma alteração, algum ajuste, a gente faz também, entendeu? Se precisar personalizar, a gente personaliza também. Mas assim, ele vai com confiança no que ele está contratando, entendeu? Porque ele sabe o serviço que ele está contratando, porque ele teve aquela experiência, entendeu? Então, para nós, é muito mais fácil dessa maneira. E assim, e a gente também tem, assim, com os nossos clientes, todos eles acabam virando amigos, né? Então, essa proximidade com o cliente, esse humanismo que a gente busca, com as degustações, ele facilitou já bastante nosso atendimento, sabe? São 5 anos já de Magic e acredito que tu já realizou muitos sonhos por aí, né? Tu tem, assim, uma média de quantas festas já foi realizada ali? É, o Magic, assim, esse mês que vem, ele está completando 5 anos e fechando com os eventos desse ano, né, que vai se encerrar, a gente vai chegar no marco ali de 700 festas realizadas. Nossa, olha já. Que bacana. Tanto no México quanto as festas externas, né, ao total, né, que a gente faz também buffet para fora, né. Então, interessante falar isso também, que o pessoal saiba que além do espaço, também vocês levam toda a estrutura para o espaço que a pessoa quiser. Isso, exatamente. Então, hoje a gente conta com uma estrutura que a gente consegue atender até 3 eventos simultâneos, ou seja, um no México e mais 2 eventos externos. Então, assim, a gente consegue atender toda a região do litoral, Balneário, Itajaí, Blumenau, Florianópolis, entendeu? Então, assim, a gente vai para toda essa região com uma equipe externa para fazer esse atendimento. Tanto da parte de alimentação, atendimento e bebida. Olha que bacana. Então, o pessoal que quiser entrar em contato, a agenda eu acho que deve estar bem apertada, Adriana. Como é que está a agenda? Tá justinha, tá bem justa, né? Coisa boa, acho que o pessoal, depois da pandemia, aí veio com força total, né? Nos eventos, tá com sede de eventos? Veio com força total e, assim, os eventos corporativos também, né? Tomaram um rumo diferente, né? Então, assim, esse finalzinho de ano, a gente fala assim, vai ser um finalzinho de ano bem trabalhoso, mas com muita gratidão, né? Porque a gente passou por um período um pouco caótico, digamos assim, mas a gente hoje está no patamar que a gente sempre sonhou. Então, assim, a gente conseguiu manter esse crescimento da empresa, conseguiu manter a empresa, né, que foi mais importante, e sim, estamos ampliando nossa gama de negócios dentro dela, né? Então, assim, só temos a agradecer, né? Só temos a agradecer. Vai ser um ano de muito sucesso. É, dá para perceber todo o carinho que tu tens com os teus clientes, né? E com aquilo que tu faz. Tu ama o que tu faz? Meu Deus. É perceptível. É, tem que amar, né? Tem que amar, entendeu? A gente sempre fala assim, que todos que trabalham com evento, né? Que a gente deixa de ficar com a família da gente no final de semana para estar ali, né? Então, assim, a gente tem que gostar. E fazer bem feito, né? Porque tu tá lidando com o sonho das pessoas, né? Então, assim, não é simplesmente um número. É uma pessoa. Então, você tem que olhar para ela de forma diferente e tratar ela de forma diferente. Sempre com muito respeito e educação, né?
É isso aí, referência aqui na nossa região, então, a Magic Eventos. Então, para quem quiser, Adriano, vê se tem uma vaguinha para o seu evento, como é que faz? Isso, pode chamar pelo Instagram do @magicfestastijucas, que ali as respostas são mais rápidas, ou pode chamar também pelo Magic Kids, sempre pelo Instagram, que o retorno está bem mais rápido por ali, que daí a gente já tem o pessoal para dar aquele suporte. E para quem não conhece ainda, faça um convite. Para quem não conhece ainda, também pode entrar em contato ali, pedir para participar das degustações, que daí a gente tem uma lista ali que a gente vai deixando, conforme vai surgindo as vagas, a gente vai encaixando também. Oh, e vale a pena, gente, que é uma delícia. Vale a pena. Eu virei fã já. Me convida para todos, tá, Adriana? Você está convidada. Obrigada, meu querido, por ter participado, por ter vindo até aqui. Parabéns pelo teu belíssimo trabalho, que continue assim e que, né, planos para o futuro? Planos para o futuro, sim. Estamos aí trabalhando aí para abrir uma próxima unidade, né? Olha, então, assim, a gente spoiler! A gente ainda estamos em estudo, né? Mas em breve vai ter já essa novidade saindo aí. Olha, coisa boa. Sucesso, parabéns pelo belíssimo trabalho. E você continue conectado com a gente, que tem mais. E vamos para o nosso momento, look padrão VIP. Lembrando que quem me veste é a Malmon Boutique aqui de Tijucas. E hoje a escolha foi por essa blusa 100% viscose com uma estampa exclusiva da Coach, complementando com um blazer mais alongadinho na cor lima, que está super em alta, como vocês puderam ver no programa passado, né? Que a Fran contou tudo pra gente sobre as tendências. Com uma calça neutra para complementar o look. E finalizando com uma sandália super conforto da nova coleção da Santa Lola, lindíssima, também num tom mais neutro. E aí, pessoal, gostaram? Entra aqui no Instagram da Malmon Boutique, confira todas as tendências e todas as novidades que chegaram ali na loja. A Energiluz Design já é conhecida pelos seus clientes, pelos produtos exclusivos e também por um atendimento diferenciado. E agora, a Energiluz se destaca mais uma vez, inovando com o primeiro encontro de empresários e amigos. Vamos conferir como foi? Vem comigo! Teve esse pontapé inicial de abrir esse espaço aos parceiros e a Ceramfix não forçou esforços para trazer toda a apresentação do portfólio Ceramfix para o mercado. É um momento importantíssimo para nós, para nossa rede de contatos, nosso networking, poder conversar mais perto dos nossos parceiros, dos nossos amigos, que muitas vezes acabam não só sendo nossos clientes e parceiros, mas realmente a gente cria uma parceria, se envolve mesmo, emocionalmente e pessoalmente com os nossos parceiros. Esse encontro de amigos e empresários que vai revolucionar, porque eu acredito que vão ter outras edições. Aqui é uma troca de ideias, network, contato, então eu acredito que é um evento que veio para ficar e ter outras edições também. De atividades e muito network entre os fornecedores, clientes e amigos Energiluz. A gente está com vários empresários, parceiros, amigos, pessoal assim, muita gente boa, tudo do nosso ramo, do segmento, pessoas assim que tem muitas indústrias, funcionários, colaboradores,
Então, todos com o mesmo objetivo de crescimento, não só da própria empresa, mas toda da questão da social, por exemplo, a Energia Luz tem esse diferencial da energia renovável, dessa questão ambiental. Então, o bacana é que estão todos com o mesmo propósito e o mesmo objetivo, né? Agradecemos muito a Sr. Schmidt, o Grupo Energia Luz, por nos proporcionar esse momento que eu chamo de único, porque ligar pessoas do bem, que querem fazer o bem e construir um Brasil melhor. Só agradecer a ele. Esse network é muito importante para os empresários, para as empresas se conhecerem e poder realmente entender de que forma podem interagir, né? E podem negociar entre si, podem continuar e podem interagir para cada vez mais se conhecer e formar novos negócios, né? Nasceu essa ideia nos bastidores do Grupo Energia Luz. Em uma reunião, nós conversávamos e nós decidimos, vamos trazer para cá empresários e amigos da Grande Florianópolis. Eu repito sempre, o Grupo Energia Luz vive o melhor momento de uma vida, o melhor momento de uma história que nasceu há quase 30 anos atrás em Antônio Carlos. E nós temos três pilares, nossos funcionários, nossos clientes e nossos parceiros. E nós valorizamos muito isso. Por isso, trazer para a Energia Luz hoje os empresários e amigos. E na próxima semana, uma feira da solução. A gente está muito realizado com a família Energia Luz, o empenho de toda a equipe, né? A participação dos nossos parceiros que estiveram presentes durante o ano todo. E brindar com eles uma festa dessa maravilhosa, um encontro de empresários amigos depois de 2 anos de pandemia, que veio pessoas muito especiais do nosso grupo, tá? Vieram prestigiar aqui e a gente ficou muito satisfeito com esse primeiro encontro. Com toda certeza o pessoal já está cobrando a próxima edição em 2023, vai ser 30 anos do Grupo Energia Luz. VIP está chegando ao fim, mas não fiquem tristes que semana que vem a gente está de volta com muito mais conteúdo para vocês. Mas fiquem conectados com a gente ao longo da semana pelo Instagram do programa, @programapadrãovip. A gente se conecta por lá. Uma ótima quarta-feira, restinho de quarta-feira para vocês e um ótimo fim de semana também e até semana que vem.